como é que eu tô aqui? É porque me pagaram. Suzana, um beijinho por conseguir sustentar o leite das minhas crianças. Estamos aqui com... Crismar Lima. Crismar, o que é que tá achando do evento? Tá fantástico. Se fosse pra mudar uma coisa aqui, o que é que seria? Nada. O que é que acha da nossa cantora Suzana? A Suzana é um super talento e o mundo vai descobrir ainda mais coisas daqui pra diante. Tô TikTok aí pra ir embora, que te curtirem, te seguirem já. No Instagram, Instagram. Estamos aqui com o melhor DJ da festa. Nós queremos ouvir uma música pra o people começar a se estragar. Será que o DJ promete isso pra nós? Daqui a pouco. Estamos a subir o avião. DJ, faz só aquele. Ei, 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 ei. Olá. Estamos aqui com... Valentina Bitter. O que é que tá achando do evento? Tá sendo bom, mas estou mais curiosa pra ver a estreia então do grande videoclipe. Estamos aqui com ele! Estamos aqui com ele! Ele me ignorou, família! Ele disse que não bebia bebidas alcoólicas, mas foi flagrado. Não tá álcool, não tá álcool. Tem muito! Olá, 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 olá! Rodrigo, se fosse pra mudar uma coisa aqui, o que é que seria? Eu não sei. Nada, nada, nada. É isso, família. Deixa um like, subscreva o canal, não me encosta. Ó. Coração, como é que tá? O coração tá pausado, tá no canto dele. Essa parte vou cortar, essa parte... Isso aí, mandaram me falar a primeira coisa. Tá falando no microfone, gente. Eu só quero dançar, meu Deus. É que só... Olá, tô tentando, não tô conseguindo, meu Deus, não vou aguentar. Socorro! O mundo é assim complicado, então. Adaptem-se e vivam. Preparação pro quê? A área do país que é 1.246.700 km². O que é que eu sei esse número? Não faço a mínima ideia. Mas 1.246.700 km² vai estar na minha cabeça até o dia da minha morte. Estranho. Qual é o problema, família? Vivam! A vida é mesmo assim do jeito que está a viver. Se está a muscular, é mesmo assim. Eu sou o Carlos Filomeno. O Oscar Ribas é melhor que o Spitek. Hakuna Matata. Pretende ficar aqui mais muito tempo ou já queimou? Eu quero o videoclipe, quero assistir o videoclipe. O que é que tá achando da festa? Estamos na festa? Oh. Pensei que era convívio. Era quê? Convívio. E o que é que tá achando então, o convívio? O convívio? É. O que é que tá achando da festa, Miriam? Tô achando muito fixe, as pessoas têm uma boa vibe. Boa noite, estamos aqui com... Por que, ué? Estamos aqui com ela. Ai, Jéssica da Piedade. O que é que tá achando do evento aqui? O que é que tá achando do convívio? Tá muito bom, mal posso esperar pra ver o videoclipe, tô ansiosíssima! Estamos aqui com a dona do evento. O que é que tá achando do evento que organizou aqui pra nós? Não é que tá... Tô muito satisfeita, tô muito feliz com a presença das pessoas que aqui tiveram. Que aqui estão, né? E tenho certeza absoluta que vocês vão gostar do clipe, e vão gostar da música, e vamos dançar. Ainda nem começamos, estamos aquecendo. Era pra ter vindo mais pessoas ou assim já tá bom? Era o que eu esperava. Por favor, corta, mano. Bom, o meu conselho para vocês é prestem bem atenção em quem vos rodeia. Prestem bem atenção. Portanto, o nome desse single chama-se Qual é o Problema? Ele está disponível em todas as plataformas. Para ser
hora assistir. Bora pro meu canal do YouTube, Suzana com 2 N. Beijos lá, deixem lá o like, subscrevam-se.